Fala pessoal, tudo tranquilo? Estamos com mais um vídeo do canal TNF, diretamente aqui do México. A gente está gravando esse vídeo. Galera, brigadão aí pelo apoio de todo mundo que está assistindo os vídeos. A gente não consegue colocar mais câmera por enquanto, mas mais para frente, quando Deus permitir, a gente vai conseguir trazer de novo mais qualidade para vocês aí nos vídeos, beleza? Mas seguindo aqui nossa série, aqui a gente está tentando trazer um vídeo por dia. Se der para trazer dois, eu vou gravar, tá? E no dia de hoje a gente vai trazendo aí o Loftus-Cheek, o jogador que eu acabei de conquistar aqui através dos objetivos. E a gente também tem recompensa do Division Rivals, tem outros packs de objetivo para abrir. Mas antes de seguir com o vídeo, brigadão aí para todo mundo que está inscrito no canal. Lembrando que se você quiser comprar coins, eu indico o trabalho aí da Safe Coins, o melhor lugar para você comprar suas coins com segurança. Lembrando que o pessoal aí, já bastante pessoas compraram coins com eles, tudo deu sempre certinho, tá? E o link está na descrição desse vídeo, beleza, manos? Se quiser aprender a fazer trade, nosso grupo de trade VIP aí do canal TNF, mensalidade é baratinha também, link tá na descrição, só me chamar lá que eu explico melhor como funciona o grupo de trade VIP, beleza? Lembrando que a gente já tá com, nesse exato momento, mais de 2.667.000 coins e a gente faz trade aí praticamente quase todos os dias, beleza, manos? Vamos pro vídeo então, a gente desbloqueou alguns objetivos aqui, alguns packzinhos, tá? E a gente concluiu também, vou tentar trazer tudo para vocês ver que a gente vai fazendo ao longo do jogo, né? A gente conseguiu o Olayan aqui. Lembrando, pessoal, que essa recompensa do Division Rivals está atrasada. É normal, tá? Eu tive viajando, fiquei alguns dias sem gravar vídeos. E agora a gente está aqui concluindo também o objetivo dos jogadores aí da Liga da Arábia, beleza? E se você tirou algum jogador top, deixa nos comentários para a gente saber. Daqui a um pouco pode ser que vocês tenham tirado algum jogador do evento. Até o momento eu não tirei nenhum jogador, né? E essa cartinha do Ivo é uma boa cartinha também, mano. Não é uma cartinha ruim, não. Vamos ver se a gente tem mais sorte do que o vídeo anterior e consegue tirar pelo menos algum jogador aí do evento. Não precisa ser nem do evento novo, galera. Se eu tirar algum jogador do evento já antigo, do RTTK, que saiu há um tempo atrás, eu já fico aí felizão. Vamos ver o que que aí manda para nós. Lembrando que eu vou tentar abrir os packs um pouquinho melhor, tá? Os packs mais fraquinhos, como esses primeiros aqui, eu vou deixar de lado, porque são packs que eu vou abrir em off mesmo, que dificilmente sai coisa que preste nesses packs menores, mano. Vamos tentar abrir um 80 a mais aqui para ver. Isso aqui foi do objetivo que a gente fez, do DMA que a gente fez, né? Opa! Será? Ah, eu jurei que era o jogador do Mil, o Theo Hernandes. Não é, que overall é? Um Morrone 82. Ah, não, mano. Nem pra ser o Theo Hernandes. E é repetido ainda. Me escapei que deu pra vender, mano. Pelo menos isso, vai. Não foi de todo ruim. Vamos pro próximo aizinho. Vamos lá. Lembrando que eu fiz também alguns outros DMAs daqui, mano. Vamos abrir esse ouro prêmio junto, ver o que que vem. Será que vem coisa boa? Inglês, zagueiro. Ah, posso pular que é do Milan, é o Tomori, né? Pô, mano, isso aqui é um jogador que eu já tenho, galera. Isso aqui é certo que eu já tenho esse jogador, 8-4. Opa, mas dá pra vender, me escapei, mano. Dá pra vender, eu achei que era inegociável o pack. Pô, tá valendo, tá bom. Sei que não vale muito, mas tudo ajuda aí. Pra gente aumentar nossas coins aí. Vamos ver. Vamos abrir esse outro aqui também, é negociável. Que aí dá pra mandar pra lista de transferência. Nossa, pode pular isso aqui, mano. Nem tenho ideia de quem que seja isso aqui. Acho que é da Liga Francesa esse jogador. Nossa, é o Mbemba. Pô, de novo tentando trocar e o cara dá pra vender, mano. Vamos ver o próximo pack. Vamos, Mezinha. Pelo menos um do evento aí. Pode ser do evento antigo. Não tô nem pedindo o cara do evento novo. Vamos ver aqui, agora só pack negociar. Vamos no dupla 78, vamos ver. E pelo jeito nada de novo. Lateral direito italiano. Vamos pular do Milan, overall é baixo. Nossa, e ainda é repetido ainda. Os dois, né? Dá pra vender? Um deu pra vender, o outro não deu. O que que céu? Vamos pro próximo pack. Ô Meizinho, ajuda nós aí. Não custa nada. Vamos ver. Atleta Prime. Pô, eu tenho alguns interessantes aqui, mano. Ó, pacote boas-vindas. Nem sabia que a gente tinha dado isso pra nós. É de empréstimo os jogadores? Vamos pegar então, só pra ver o que que vem. Acho que deve ser igual pra todo mundo, né? Ah, não dá pra escolher os jogadores, mano. Olha só. E o que que vem? Esse aqui não é de empréstimo. Mikel Merino. Bom demais. Aqui os restos tudo é de empréstimo. Que pena, mano. Mas isso aqui é legal, mano. Isso aqui dá pra gente testar alguns jogadores diferentes. Por exemplo, pô, o Lúcio ou... Achei até que era o Alvairan, né? Vai Lúcio mesmo, com certeza. E 24 jogos, ó. Dá pra jogar bastante partida aí pra quem quer montar um timão pra WL, ó. Nossa senhora, que trio horroroso. Pô, o Cannavaro não é horroroso, não. O Cannavaro até que é bom. Os outros dois é que são muito ruins, né?
RTTK de empréstimo. Já possuo uma jogadora. Vamos pegar esse aqui que eu não tenho. E um de três jogadores por empréstimo. Embaixador, quem que são? Pô, mano, aqui. Porque eu já tenho todos, né? 99 jogos. Nem vale a pena pegar. Puxa vida, vou pegar essa jogadora aqui. Enfim. Fica aí guardado aí pra coleção. Já tem seis partidas. Vai ficar com 105. Na verdade, fica com 99, né? Não tem como ser mais do que isso. Acho que aí quando começa a jogar, ela desconta partidas 99 mesmo. Vamos lá, vê se tem algum pack que surpreenda a gente aqui. Aqui não, mano. Aqui os packs são tudo ruim. Vamos abrir um pacote triplo de jogadores raros aí, ouro raro. O espanhol já vou até pular, mano. Não tem condições. Eu acho que vocês também devem estar se frustrando que nem eu, mano. Porque, pô, vem um evento, vem muito cara em pack e a gente não tira nem os piorzinhos. Pô, normalmente eu tirava pelo menos um na semana aí, mas dessa vez tá com card que não vai vir ninguém mesmo. Vamos ver, dois jogadores 80, quem sabe? Fez apertado. Inglês, lateral esquerdo, quem que é esse? Ih, do Manchester United. 8-4, não é? Acho que é 8-4, 8-3, Luke Shaw. Pelo menos eu não tinha. Outra coisa interessante que ele lançou, galera, foi o Demié ali, né? É, do Saint-Maximin. Carta bem top e bem baratinho para fazer. Eu vou fazer também. Assim que começa a bater um jogador de jogo mais alto repetido, a gente passa. Zagueiro é o Pavard. Vamos pular que isso aqui é o overall baixo. Ou Pavard, como vocês preferirem, né? Morrone de novo, Kiktel. Pô, aí é sacanagem. Ainda bem repetido ainda e over baixo. Vamos pro próximo pack. Mais um pacotinho, vamos ver. Duplo 82, vamos ver. Croata. É o Modric? É o Modric, mano. Pô, até pulei, era pra ter visto o final pra ver se não tinha um nocaute duplo. Vai que tivesse sorte, né? É o Modric. Tá aí um jogador 87 over repetido, que eu não tenho o que fazer. E eu vou pegar, utilizar ele aqui, galera, para fazer já o primeiro DME do. Primeiro DME do Maximan. É um jogador que eu quero, não é caro. E eu vou fazer com certeza ele aí para nós ter aí mais para frente para brincar com ele. É um baita super sub. Dá até para fazer uma mistura aí de time, um time híbrido, né? Com a Liga da Arábia, que tem bons jogadores também. Aqui é o seguinte, mano. Vou tentar botar o máximo que eu puder de 83. Porque eu botei um cara de overall. Vamos botar alguns jogadores 8-2 também. Temos o Merino 8-4. Com certeza a gente vai ter que botar alguns 8-4 para poder fechar aqui. Vamos seguir botando os 8-2 tudo. Depois a gente vê o que dá o estouro no final. Vamos ver aqui. Agora a gente faz aqui. Tiramos o mais 9 e vamos botar o overall mais alto aqui. Vou botar uns 8-4 para ver se a gente completa. Se você fez o Maximan, deixa nos comentários para a gente saber se você gostou do jogador, se o jogador é bom ou não. Lembrando que aí ainda vai trazer mais DMs bacanas nos próximos dias, né? Ó, ainda não fechou. Olha, vou ter que começar a apelar para os 84. Agora fechou. Será que um 83 não daria? Vamos testar um 83? Olha aí, mano. Um 83 fechava. Vamos botar a press. A gente usou o Modric, fez um DME do 84. Depois o outro DME é bem mais barato. É um elenco 83. Provavelmente a gente acaba isso no próximo vídeo, a não ser que agora a gente consiga tirar algum jogador. É repetido de overall aí pra gente terminar nesse vídeo mesmo. Vamos ver. Guardamos aqui o Modric. Vamos para mais um pack. Tomezinha, caprichei. Ainda tem uns pacotinhos para abrir, uns bons packs. Pro vídeo não ficar muito longo, galera, eu vou abrir só mais um. Ó, um duplo 83, vai. Se não sair repetido, eu abro mais outro. Vamos ver. X apertado. Zagueiro francês. Pô, não tem nem ideia de quem seja. Deve ser uma jogadora. É. Nossa, tudo isso com um elenco 283 mandou? Não é possível, mano. Nossa senhora, 283. Vamos, mano, vamos mais um pack para encerrar. Saideira, vamos lá. Vamos abrir um pack desse que vem bastante. Duplo 80. Ouro prêmio de jogadores, vai. Tira da massa apertado, vamos ver. E é comumzinho. Norueguês MC. Ó, pelo menos eu acho que é o Degas. É a jogadora aquela. Tem uma jogadora norueguesa também, né? Vamos ver. Tem a jogadora norueguesa. É, que o overall é 8-2, mano. Se fosse o Odegaard, seria uma boa, porque seria 87, né? Galera, o vídeo vai ficando por aqui. Obrigadão pelo apoio de vocês. Vocês viram que ficou bastante pack. Todos os dias a gente vai ter pack open. É só seguir os vídeos aí. Deixe nos comentários se vocês tiraram algum jogador do evento. Vou ficar na torcida. Como vocês viram aí, pra mim não veio nada até o momento. Beleza, maninhos? Um abração do TNF. E até o próximo videozinho. Não esquece de deixar um like pra ajudar a gente. Fui, manos!